Até o primeiro trimestre desse ano, o trecho deve ser concluído com a implantação de tubos para a rede de distribuição de água nos povoados Barra Mares, Arrombado, Sobradinho, Carnaubal, Macapá e Maramá. O avanço na obra da adutora do litoral, executada pelo governo do estado através do Instituto de Desenvolvimento do Piauí, IDEP, vai permitir que ainda no primeiro trimestre desse ano, moradores de mais 6 povoados de Luiz Correia passem a contar com redes de distribuição para receberem água nas torneiras de casa. O projeto vai garantir o abastecimento de água em todos os municípios e povoados da região litorânea do Piauí, beneficiando diretamente cerca de 200 mil pessoas. O diretor-geral do IDEP, Leonardo Sobral, visitou as obras e acompanhou o trabalho da equipe de engenheiros responsáveis pela execução dos serviços, que, nesse momento, se encontra no município de Luiz Correia e abrange 7 povoados. Ontem nós percorremos aqui o trajeto completo da Adutora Litoral, um importante empreendimento em plena execução pelo governo do estado que entra na sua fase final. Ontem foi traçado como meta principal, até março deste ano, levarmos água, regularizarmos a distribuição de água para 6 importantes povoados aqui de Luiz Correia: Carnaubal, Arrombado, Maramá, Barra Mares, Sobradinho e até Macapá. E pretendemos chegar em julho deste ano, em meados de julho deste ano, a nossa querida Barra Grande, levando água regular e potável para beneficiar toda aquela região de destaque nacional aqui em Barra Grande. Já foram concluídos os reservatórios e as redes de distribuição de água nos povoados Macapá, Maramá e Carnaubal. Até o primeiro trimestre desse ano, deve ser concluída a implantação dos tubos para a rede de distribuição de água nos povoados Barra Mares, Arrombado, Sobradinho, Carnaubal, Macapá e Maramá. Só essa etapa vai possibilitar que cerca de 700 novas ligações sejam feitas das quase 4 mil previstas no projeto. Quando estiver concluído, o sistema da Adutora do Litoral vai garantir o abastecimento de água nos municípios de Parnaíba, Ilha Grande, Luiz Correia e Cajueiro da Praia, e garantir um incremento de mais de 6 milhões de metros cúbicos de água na capacidade de reserva do sistema. A obra deve receber um total de 53 milhões em investimentos provenientes do próprio Piauí. Essa adutora, esse empreendimento composto por 16 reservatórios, 17 taus, 5 estações elevatórias, vai garantir de resolver o problema hídrico aqui das cidades litorâneas e da nossa querida Barra Grande. Nós temos uma comissão formada pela empresa contratada pelo governo do estado para fiscalizar essa obra. Também temos aqui auditores da Controladoria Geral do Estado, procuradores do estado e a equipe de engenheiros do IDEP prontos para a cada 15 dias estarmos aqui em loco percorrendo todos os povoados, todas as praias que serão beneficiadas com a Adutora Litoral. E a boa notícia é essa, que a obra está em um ritmo acelerado e que será possível já neste mês de março fazermos inaugurações parciais que irão se estender ao longo de todo este ano até a nossa querida Barra Grande.